estar contigo. A de fogo nessa festa e é um gosto pra comer. Um abraço do mensagem deste grupo muito amigo. Um abraço do mensagem deste grupo muito amigo. Boa tarde a todos, boa tarde folclore e até uma próxima. Boa tarde. Penso que foi a primeira vez que este grupo passou em San Silitolo. Penso que não será a última. Pedi um forte aplauso para eles. Força! Sabem que são as vossas palmas a paga destas pessoas, raparigas, rapazes e mais velhotes. Aquilo que eles ganham com esta suadela que aqui levam são os vossos aplausos. É por isso que nunca são demais os aplausos do público. Vamos continuar em Ponta Barca.